Ah, e vamos agora compartilhar a tela. Tá aí. Deixa eu deixar o chat aberto. Legal, então eu vou fazer assim uma revisão bem rapidinha da parte de espinores. Então vou começar no capítulo 9. E aí eu quero dar uma repassada. O Cohen tem 4 exercícios, o quarto é resolvido no livro, então eu quero pegar os 3 primeiros e dar uma repassada neles, e aí a gente faz um pouquinho de momento angular também, vamos ver quanto tempo a gente vai ter para isso. Fiquem à vontade para interromper, para perguntar, tanto nessa revisão quanto no, nos problemas, tá? Então vamos lá. Então, que são os espinores? Né? Os espinores são uma forma de descrever partículas com spin. Então, a gente adiciona, além da informação espacial, a informação do spin. Então, a gente escolhe, por exemplo, os operadores x, y, z para descrever o espaço, s2 e sz para descrever os graus de liberdade internos de spin. E o cat agora, né, o espaço de cats, fica agora descrito com 2 variáveis, r e epsilon, na verdade 4, né, x, y, z e epsilon. X, y, z são variáveis contínuas, epsilon é discreto, é o spin para cima ou para baixo, então a gente só usa o sinal mais ou menos para mais h cortado sobre 2, menos h cortado sobre 2, ou a gente faz a mesma coisa no espaço de momentos. Então, esse conjunto de cats forma uma base no espaço de cats. Eles são ortogonais na variável contínua com uma delta e na variável discreta com uma delta de Kronecker. E eles, né, formam a completeza da base, significa que esse conjunto de operadores cat-bra descrevem a unidade. Então, como é que a gente projeta uma função de onda de uma partícula com spin nesse espaço estendido, posição e spin? A gente pega aquela identidade, pega um cat qualquer, usa aquele operador de identidade e aplica o cat nele. Então, isso aqui dá para a gente, né, uma soma sobre as componentes de spin, uma integral sobre as componentes espaciais, e essa soma discreta, né, como é só 2 índices, né, menos 1 ou mais 1, a gente pode escrever explicitamente, né? Então a gente chama a projeção da função de onda na componente de spin de psi epsilon, certo? Essa função, isso é uma função contínua de R com índice discreto epsilon, e com isso a gente pode abrir essa soma nos dois termos explicitamente, né? O psi mais para componente mais e o psi menos para componente menos. Então, o que acontece é que a função de onda agora da partícula não é um único elemento, mas ele tem 2 partes, né? Tem 2 funções de onda associadas à mesma partícula, né? Que representam, então, a amplitude de probabilidade da partícula estar nesse ponto de espaço com spin para cima ou no ponto R com spin para baixo. E a gente pode juntar essas componentes num vetorzinho que a gente chama de spinor. Então, agora a função de onda é um vetor com 2 componentes, spin para cima e spin para baixo. Essas são as interpretações. Então, se você pegar o psi mais, né, a projeção mais, integrar em todo o espaço, essa probabilidade de você medir SZ e estar com spin para cima. A outra é que dá a probabilidade de medir SZ e encontrar spin para baixo, independente de onde esteja a partícula. A gente integra sobre todo o espaço. Por outro lado, né, se você considerar essa soma, psi mais ao quadrado mais psi menos ao quadrado, isso te dá a probabilidade de encontrar a partícula numa posição R do espaço, independente do spin. Então, aqui você integra sobre o espaço para ter spin, ou você soma sobre o spin para ter o espaço. Então, a gente viu como é que operadores
são escritos, agora que a função de onda é um vetor, operadores passam a ser matrizes, né? Então, por exemplo, o operador S+, como é que a gente descobre qual que é a matriz que ele representa? Então, a gente chama psilinha de S+ aplicado em psi. Escreve o psi aqui na base, você decompõe nessa base de espaço, e vamos aplicar o S+. O S+, ele aplica só no spin, certo? Ele, não, ele passa reto para a parte espacial e só aplica no spin. S+ aplicado em mais dá zero, porque não tem mais para onde subir. S+ aplicado em menos dá mais. Então, quando a gente aplica o S+, aqui a componente mais 1 vai embora, a componente menos 1, ela fica, né? Mas eu aplico S+ aqui, ele sobe, mas aqui continua menos. Tá? Então, o psilinha, que é o S mais psi, ele tem só a componente psi menos, mas na direção mais, certo? Então, o spinor psilinha, ele só tem componente para cima. Qual que é o valor dessa componente? É psi menos, né? H cortado, psi menos. Na componente menos, ele não tem nada. Então, esse spinor pode ser escrito como essa matriz aplicada no spinor original. Ela pega a componente de baixo e mata a componente de cima. Então, ele tem aqui a forma do S+, nesse espaço agora matricial do spinor. SZ, mesma coisa, você aplica o SZ aqui, aplica no mais, dá mais H cortado, aplica no menos, dá menos H cortado. Então, quando a gente aplica o SZ no cat, né, dá H cortado sobre 2 vezes o sinal, que é o epsilon. Então, portanto, agora essas são as componentes do spinor, H cortado sobre 2 e menos H cortado sobre 2 psi menos. E a gente novamente pode reescrever isso aqui como um operador matricial aplicado no spinor original. Tá. Então, para que a gente usa as matrizes escadas? Né? Essas matrizes, nós vamos ver isso na parte de soma de momento angular, a gente vai ver uma aplicação dela. Então, para que a gente usa S mais, S menos? Esses operadores, né, J mais e J menos, eles vêm lá da teoria de momento angular e eles servem quando a gente tem um alto estado de momento angular, né, com um alto valor. Deixa eu fazer aqui. Pegar um slide novo. Na teoria de momento angular, então você tem os operadores, você tem um vetor momento angular, certo? Jx, Jy, Jz. A gente define também o J quadrado, que é a soma do quadrado das componentes, e a gente então descobre que J2 comuta com qualquer componente, em particular comuta com Jz. Isso permite, então, a gente encontrar autoestados em comum do J2 e do Jz, que são esses caras aqui. Os operadores J mais J menos, eles são, então, combinações lineares de Jx e Jy, e eles têm essa propriedade que, por exemplo, J mais aplicado no Jm dá uma constante, que, se não me engano, é essa daqui, jj mais 1, mais m, m menos 1, vezes o j, m menos 1. Então, são operadores que te movem de um m para um m menos 1, ou m mais 1 aqui, desculpa. Ou de um j menos, né, abaixo, j mais sobe. Então, J mais J menos é fácil aplicar nos estados e tem uma interpretação muito direta. Jx e Jy não. Então, o mais, quando você precisa falar de Jx e Jy, é mais fácil você, por exemplo, escrever o Jx como J mais mais J menos dividido por 2, né? Porque você sabe aí aplicar esses dois caras, você tem então qual que é a matriz do Jx. Tá? Então, ele tem essa propriedade de
manter o J fixo, mas variar o índice M, isso é muito útil para vários problemas. Então tá, então vamos dar uma olhada nos problemas do livro. Esse aqui, o primeiro problema, eu acho que o Pedro fez para vocês, mas eu vou dar uma repassada rápida nele, só para a gente rever. Então, o problema é assim, você tem uma partícula de spin meio, spin S, momento angular L, e tem um certo vetor de estado psi. Então, as componentes psi mais e psi menos do spinor são dadas dessa forma aqui. E ele fala, suponha que o psi mais seja esse cara, o psi menos seja esse cara. Então, a gente está dando a probabilidade de encontrar a partícula no ponto R com spin para cima, ou com spin para baixo. Então, primeiro, item A, que condições essa função radial deve satisfazer para que o psi esteja normalizado? Então, qual que é a condição de normalização? É essa daqui, né? Então, quando a gente não considera spin, a gente só faz que o módulo quadrado de psi integrado em todo o espaço é 1. Agora, você tem a probabilidade dela estar com spin para cima ou spin para baixo. Então, a normalização é que a probabilidade de você encontrar a partícula em qualquer ponto do espaço, que é essa integral aqui, e com qualquer spin, que é essa soma sobre as duas possibilidades, isso é 1. Né? Afinal de contas, ela está em algum lugar com algum spin. Então, a condição de normalização agora é essa. E dado o psi mais e o psi menos, a gente pode fazer esse cálculo rapidinho, né? Vamos pegar, por exemplo, o psi. Vamos fazer um dos pedaços aqui. O pedaço do psi mais. Por exemplo, vou pegar, né, a integral de psi mais ao quadrado, de 3R. Então, quem que é o psi mais? Ele é. Vai ficar, vamos supor que a função radial é real, né? Então, vai ficar R ao quadrado. Vezes R2 dr, de zero a infinito, depois uma integral sobre o módulo quadrado, que é o y00, mais um terço do y10. Vamos sobre raiz de 3, y0, módulo quadrado integrado em d omega. Esses caras são ortogonais, né? Então vai dar uma integral de módulo de y0 ao quadrado em d omega, que é 1, essa integral aqui. A integral do quadrado desse termo vai ficar 1 terço, integral do módulo quadrado de y0, que também é 1, porque eles estão normalizados. E os termos cruzados vão dar zero, né? Porque eles são ortogonais. Integral de y00 estrela com y0, ou vice-versa, essas integrais dão zero, e é isso que dá. É o que está escrito aqui. Então, na verdade, eu troquei a ordem das coisas. Esse aqui é o psi mais, esse aqui é o psi menos. Então, dá a integral de R2 dr, 1 mais 1 terço. A outra integral do psi menos é a mesma coisa, né? Vai ficar, os coeficientes são 1 terço para cada lado. Então, vai ficar 1 terço mais 1 terço, e tudo isso tem que ser 1. Então, a gente soma esses caras aqui, dá 4 terços, soma esses daqui, dá 2 terços. Então, coloca a integral de R2 em evidência, soma os dois, dá 6 terços, que é 2. Então, duas vezes essa integral tem que ser 1, ou a integral tem que ser meio. Então, essa é a condição de normalização. Eu vou fazendo aqui, vocês fiquem, por favor, à vontade para interromper, tá? Se alguma coisa foi rápida, não ficou claro, não tem problema nenhum interromper. Item B, então, se você medir agora SZ, que resultados podem ser encontrados e com quais probabilidades? Então, a gente sabe que a probabilidade de medir mais H cortado é, eu pego o módulo quadrado de psi mais, integro em todo o espaço, essa probabilidade da partícula estar com spin para cima, e mesma coisa para estar com spin para baixo, eu faço com S menos. Então, os valores possíveis do SZ
são sempre mais ou menos h cortado sobre 2, probabilidade de mais é isso aqui, faz aquela integral, né? É a mesma integral que a gente fez aqui, né? Dava esse 4 terços da integral de R2. Como a integral de R2 é meio, dá 2 terços. Mesma coisa para Psi menos. Para Psi menos dava aqui os 2 terços, a integral que a gente fez antes. E essa daqui é meio. Então, 1 terço mais 2 terços é 1. Então, beleza. A gente confere que a soma das probabilidades dá 1. O outro item aqui é a mesma questão para LZ e para SX. Então, para LZ, o que a gente tem que olhar aqui? A gente tem que olhar quais são as componentes dessas funções, quais são os LZs, né, que aparecem aqui. Então, eu tenho Y1, 0. Nessa notação, o M é o índice de cima, né? O L é o índice de baixo. Então, a gente tem M igual a 0, aqui e aqui, aqui também, e tem N igual a 1. Então, para LZ, se a gente medir, o que pode dar? Ou dá 0 ou dá 1H cortado. Certo? São só essas componentes que aparecem nesse exemplo aqui. Então, como a gente calcula a probabilidade de cada uma delas? Olha, é sempre a mesma coisa, né? Você pega módulo quadrado do coeficiente e soma sobre todas as degenerescências possíveis. Então, eu vou pegar para a probabilidade, qual é a probabilidade de eu medir LZ e dar 0? É módulo quadrado desse coeficiente, mais módulo quadrado desse, mais módulo quadrado desse. Então, estou somando sobre todo mundo que tem, mas esse aqui, na verdade, né? O que tem o M igual a 0. E eu vou integrar sobre R, porque não me importa a posição, certo? Eu somo sobre tudo que é degenerado. Então, para LZ, a probabilidade da zero é isso aqui, né? Eu pego todos os coeficientes que incluem o M igual a zero. Então, são esses três caras, né? Vamos voltar aqui. Esse, o coeficiente é 1, esse que é 1 terço, esse que é 1 terço. Módulo quadrado de todo mundo, integrado em R2dr, certo? Integrado em d omega. Então, essa integral aqui vai dar 1, essa dá 1 terço, essa dá 1 terço. Então, dá 3, 4, 5 terços. Como essa daqui vale meio, dá 5 sextos essa probabilidade. Então, a função R não é dada. Esse que é o lance do problema. A função R, ela não é dada, é uma função radial desconhecida para a gente, e a única coisa que a gente sabe é que, por normalização, a integral de R ao quadrado, R2dr, é meio. Então, qualquer que seja a função radial, ela não vai afetar a probabilidade de você medir momento angular, porque momento angular é só uma coisa angular. Então, independente de qual seja essa função, usando essa condição de normalização, a gente consegue calcular as probabilidades. Então, veja só aqui. Então, a probabilidade de eu medir momento angular zero, o que é? É o módulo quadrado dos coeficientes que tem o M igual a zero. Então, são três deles, né? Dois aqui no psi mais, que não me importa o spin, certo? Eu vou somar sobre o spin, não interessa, eu só quero saber quem tem o M igual a zero. Então, são essas três componentes aqui. Então, eu pego o módulo quadrado desses caras. Onde é que tá? Aqui. E integro, então, eu estou somando sobre as degenerescências, todo mundo que tem M igual a zero, e integrando sobre R. Você vê que aqui tem uma... eu não me importo qual que é o spin da partícula, então, tanto faz se a componente zero está em psi mais ou em psi menos. Eu pego o módulo quadrado daquele coeficiente na função de onda e somo sobre tudo que é degenerado. Então,
spin para cima, spin para baixo, não interessa, estou somando tudo, estou integrando em tudo que é R, porque também não interessa, e essa é essa probabilidade. O Y1 é mais fácil, porque como só tem um deles, né, qual que é a probabilidade de eu medir LZ e dar um H cortado? É o peso dessa componente da função de onda na função total, certo? Então, o único termo que tem L, que tem M igual a 1 é esse. Então, você vai pegar módulo quadrado desse cara aqui, integrar nos ângulos, em R2, e somar sobre degenerescências que houverem. Aqui nesse termo não tem nenhuma. Então, fica só módulo quadrado daquele cara, integra em d omega, integra em R2. Então, essa integral aqui em d omega é 1, essa integral em R2 é meio por normalização, e pronto. Dá um terço. Tudo bem? Qual que é o postulado da probabilidade? Né? Você expande a sua autofunção na base das autofunções do operador que você quer medir. Então, a gente quer medir LZ. Então, a gente expande a função de onda na base de LZ. Já está expresso aqui. Né? Já está com o YLL. Aí você pega módulo quadrado, né, e projeta. Então, você projeta isso aqui em tudo que tem o coeficiente que você quer medir e pronto. Soma sobre as degenerescências. Vamos fazer o último item, que é o SX. O SX é mais chato, né? Então, como é que a gente faz o SX? Então, agora eu quero pegar essa mesma função de onda, eu quero medir SX. Professor, diga. É só uma dúvida nesse item anterior. Uhum. A parte C, ela está perguntando se fosse medido o L quadrado, e você fez uma análise pensando no LZ. Não, eu estou no item B ainda. Eu estou aqui, ó. Ah, tá. Vou chegar no L quadrado. Tá bom, então. Valeu. Não achei que estava no C. Tá. É, porque esses experimentos COIN tem item, sub-item, né? Tem uma coisa. Então, vou fazer o SX agora, depois a gente vai para o item C. Na verdade, eu nem sei se eu fiz o item C aqui, deixa eu ver. Eu não fiz, mas a gente pode fazer. Então, vamos ver o SX. Então, como é que a gente faz o SX? Então, para eu medir o SX, eu tenho que expressar minha função de onda na base de autoestados de SX, certo? Então, os autoestados de SX a gente conhece, a gente calculou em algum momento. Então, ele também tem autovalores mais ou menos H cortado sobre 2. O SX mais é essa combinação de mais e menos do SZ. E o SX menos é a combinação com o sinal trocado. Então, aqui a gente soma e subtrai e resolve, né, para o S mais e para o S menos, que são autoestados do SZ, em termos dos autoestados de SX. E a gente vai reescrever agora a nossa função de onda em termos desses caras. Vamos fazer isso aqui com um pouco mais de detalhe para ficar mais claro. Então, vamos lá. A nossa função de onda, ela é... Deixa eu escrever aqui. Às vezes ele para de funcionar. Aí. Então, eu tenho o psi, que é psi mais... Vou escrever assim, né? Integral de D3R. Psi mais de R na direção R mais, mais a integral em D3R, psi menos de R na direção do ket R menos. Certo? Isso aqui é a coisa formal. Esses caras aqui são estados produto, né? Então, o R mais é R vetor
mais, que eu vou agora escrever como R vetor mais x mais menos x. Certo? Então, vou pegar esse estado mais aqui do z e vou substituir aqui. Mesma coisa por menos. Esse aqui R vetor menos R vetor mais x menos o menos x. E o estado produto agora R com mais x e R com menos x vai aparecer tanto nesse termo quanto nesse. Tá, então, eu vou chamar agora R. Opa. Mais x ou R menos x, eu vou chamar assim, né? R epsilon x, tá? Como sendo esse produto direto de R com o alto estado epsilon, mais ou menos, em x. Então, quando a gente jogar aqui no psi, eu vou ter uma coisa desse tipo, ó. Eu vou ter agora uma integral em D3R, o que eu vou chamar de psi mais x, R mais x, e mesma coisa o R menos x. Então, quem são esses caras? Vamos escrever aqui embaixo, ó. Quem é o psi mais x? São as componentes na direção de mais x. Então, ó, eu tenho esse cara aqui, certo? Então, vamos olhar aqui no psi mais. Então, essa componente R mais, ela multiplica psi mais, certo? Aqui na minha função de onda. Então, vou colocar um psi mais multiplicando aqui. Então, eu vou ter, e aqui vai ter um psi menos para a componente de baixo. Então, vamos ver, o psi mais x, então eu vou ter essa componente e eu vou ter essa componente também. Então, eu vou ter 1 sobre raiz de 2, psi mais psi menos, certo? Ambos vão multiplicar aqui. E quem vai multiplicar o R menos? Fica, então, 1 sobre raiz de 2, psi mais menos psi menos. Então, agora tá aí tudo feito em termos da componente X. E o que eu tenho que fazer é escrever esses dois. Eu sei o psi mais e o psi menos, né, dado no problema, eu recalculo essas componentes, psi mais X, psi menos X, e qual que é a probabilidade de dar o mais era cortado, eu faço o módulo quadrado desse cara, certo? E integro. Então, vamos ver se isso aqui está colocado aqui no slide. Aqui, ó, está colocado aqui. Tá? Então, aquela conta que a gente fez, então isso aqui, quando a gente substitui o mais e o menos, a gente rearranja dessa forma. Tá? Então, esse aqui é o psi mais x, esse aqui é o psi menos x, que estão escritos aqui. Então, se a gente usa o psi mais e o psi menos dados no problema, né, soma e subtrai esses caras, a gente chega, vamos ver aqui, nesse resultado que está aqui. Se eu fiz a conta certa, então o psi mais x, vamos ver aqui, é a soma dos dois, talvez eu tenha invertido aqui, né? Vamos ver. Se eu somar os dois, não, tá certo. Quando eu somo os dois, ó, esse cara aqui cancela com esse, né? Porque ele tem o mesmo coeficiente 1 sobre raiz de 3 e só fica o y0, 0 mais 1 sobre raiz de 3, y1, 1, que é esse que está aqui. E quando a gente subtrai, né, dá essa conta aqui de baixo. E agora quem tem que fazer
a conta de sempre. Eu faço o módulo quadrado desse cara, vamos calcular um deles aqui, vamos calcular a probabilidade do mais H cortado sobre 2. Então, eu pego a integral de módulo de psi mais ao quadrado. Então, vamos separar essa integral agora em parte radial, parte angular. Então, vou ter o R2 vezes a função radial dr. E aqui a parte angular, uma integral em d ômega, módulo quadrado de 1 sobre raiz de 2, então vai ficar 1 meio, y0, 0, mais 1 sobre raiz de 3, y1, 1. Então, essa integral aqui radial, diga. Ali é o módulo de Qc mais x, né? Isso, obrigado. Psi mais x, tá. isso. Então, aqui dá 1 meio, eu tenho esse outro 1 meio que está aqui de fora, aí essas integrais aqui, então, novamente, módulo de y ao quadrado, y0, 0 ao quadrado é 1, módulo desse aqui ao quadrado dá 1 terço, os termos cruzados dá 0, porque elas são ortogonais. Então, isso aqui dá 4 terços, dividido por 4, que dá 1 terço. E a outra, dá para checar, mas deve dar 2 terços a outra integral. Então. Tudo bem? Então, mesma coisa, se pedir para medir SY, você faz a mesma conta, né? Você escreve psi mais Y, psi menos Y, em termos da base de SZ, inverte, substitui lá e faz a mesma coisa. O item C eu acabei não fazendo aqui, mas ele pede para... Ele fala assim, uma medida de L2 deu resultado zero. Então, quando o L2 é o resultado zero, quer dizer que a componente L é zero. Então, o único dessas componentes aqui que tem L igual a zero é esse primeiro termo da psi mais. Então, ele pergunta qual que é o estado que descreve essa partícula imediatamente após a medida. Eu vou fazer essa, o outro item fica para vocês. Então, se eu fizer essa medida, então vai dar um... Então, o estado da partícula... Então, item C. Tá, mediu L2 e deu zero. Então, agora, a partícula vai ter um estado que só tem como componente psi mais, certo? Ela vai ser dessa forma aqui, ó. Tá, deixa eu pegar lá em cima. É um R... Às vezes ele trava aqui a R de R. Deixa eu olhar só de novo ali. Não, deu zero, tá certo. É isso aqui. R de R, Y0, zero de teta φ. Na direção de R mais V3R. Então, eu só tenho agora um cat com psi mais, só que eu vou renormalizar isso daqui, né? Eu vou colocar uma constante aqui, eu quero que esse cara esteja normalizado, né? Então, veja só, eu sei que pelo exercício anterior nós fixamos essa integral aqui em meio, certo? Então, ela já está fixa porque nós normalizamos o problema anterior. Como agora eu alterei a função de onda, eu tenho que normalizar de novo. Então, agora eu só tenho um psi mais, né? Então, a integral do psi mais ao quadrado tem que dar 1. Então, eu coloco esse Azinho aqui para normalizar. Então, módulo de A ao quadrado
vai ficar a integral radial. E a integral angular, que vai dar 1, certo? Y0, 0, d ômega. Então, eu tenho o módulo de A ao quadrado, essa integral aqui dá meio, a outra integral dá 1. Então, isso aqui é, dá módulo de A ao quadrado sobre 2, e, portanto, eu tenho que escolher módulo de A igual a raiz de 2 para que a função de onda esteja normalizada após a medida. Então, você tem um colapso da função de onda e você tem que renormalizar para poder continuar o seu experimento. Então, esse A, ele passa a ser raiz de 2. Então, essa é a função de onda após a medida. O outro caso é a mesma coisa, né? Quando dá, aí pede para mostrar o que acontece quando dá 2H2. Então, isso quer dizer que L igual a 1. L igual a 1 são esses três termos. Então, a função de onda perde esse termo, ela colapsa com uma nova função onde não tem esse pedaço, e você tem que renormalizar de novo para ficar tudo direitinho. Tudo bem? Legal, então. Então, vamos ver o exercício 2, então, que ele é bem diferente. Esse aqui é um exercício clássico, né? Esse exercício 1, ele acho que ele ilustra bem o papel desse psi mais, do psi menos, o que ele representa, como que a gente faz medidas nesse espaço mais complicado. O problema de hoje é o seguinte, considera a partícula de spin meio, P e S designam então, as observáveis de momento spin, e a gente escolhe. Até uma pergunta do Paulo, que se eu quiser achar o SX, tudo bem, boa pergunta do Paulo, mesmo procedimento anterior. Então, agora você tem essa função de onda, então você vê que agora você tem esse cat aqui, R mais, e você escreve esse cara. Agora, então, como 1 sobre raiz de 2, R mais X mais R menos X. Certo? Então, você usa o mais em termos do mais X e menos X, vai abrindo dois pedaços. Agora, em termos de SX, você vai ter a probabilidade da partícula estar com spin para cima ou spin para baixo. Então, você calcula, né, por simetria aqui, vai dar meio para cada lado, provavelmente. Legal, então vamos lá. Então você tem aqui uma partícula, a gente vai usar os operadores de momento e de spin para descrever essa partícula em vez de posição e spin, como a gente fez no problema anterior. Então, a gente quer resolver a equação de alto valor para esse operador aqui, que é S escalar P. Então, primeiro, a primeira pergunta, esse cara é hermitiano? Então, essa pergunta é simples, né? Sim, ele é hermitiano. Né? Se a gente calcular a mais, né? Quando você tem um produto de operadores, você toma o conjugado hermitiano, você sempre inverte a ordem e conjuga cada um deles. Você faz P conjugado, escalar S conjugado. O P é hermitiano, o S é hermitiano, e esse produto escalar aqui não importa a ordem, né? Você pode inverter, porque P e S atuam em espaços diferentes. Então, A mais igual a A, o operador hermitiano. Então, o que que você espera? Você espera que os autovalores sejam reais e que o alto valor, autovetores de autovalores distintos sejam ortogonais. Então, item B. Mostre que existe uma base de autoestados, de autovetores do A, que também são autoestados de P. E aí, encontre os autovalores. O item B e C eu vou fazer juntos aqui, né? Mostre isso, depois encontre os autovalores e discuta a degenerescência. Então, como é que a gente faz isso? Ora, eu quero então mostrar que existem autoestados do operador A, né? Existem autoestados na forma, então, A, psi,
que é igual a alfa psi, de tal forma que esses autoestados também sejam autoestados de P. Então, muito bem, qual que é a forma geral de um autoestado de P? Ele deve ser uma combinação linear de P mais com P menos, né? O mesmo P aqui, certo? Porque quando eu aplicar, deixa eu explicar o que eu quero, o que quer dizer essa equaçãozinha aí. Então, um autoestado de P tem que ser dessa forma: A P mais B P menos. Que aí tem que ter momento P, independente de estar com o spin para cima e para baixo. Imagina que você tenta um estado diferente, né? Você fala, ah, vamos tentar uma coisa que é uma combinação linear de AP com, deixa eu escrever melhor isso aqui, com B P'. Não dá certo, né? Porque quando você aplica o operador P, aqui, por exemplo, PX, o que vai dar? Você aplica aqui e sai o alto valor PX. Quando você aplica o P aqui, sai o alto valor PX'. E não dá certo, né? Eu não consigo colocar esse PX em evidência para reproduzir o estado psi. Então, eu tenho que ter o mesmo P aqui, P e P, então não tem essa linha aqui, porque aí eu consigo colocar esse alto valor PX em evidência, e o que sobra aqui é, de novo, o psi. Certo? Então, para quaisquer que sejam os valores de A e B, o autoestado mais genérico que eu tenho para P é dessa forma aqui. É uma combinação linear das duas possibilidades de spin com o mesmo valor de P. Tá? Então, é isso que está escrito aqui. O autoestado de P tem que ser dessa forma. E eu vou impor agora que esse autoestado também seja autoestado de A e tentar encontrar os coeficientes A e B e o alto valor alfa do operador A. Então, qual que é o truque para isso? Então, primeira coisa, aí foi uma pergunta lá no começo da aula, para que serve o J mais e o J menos, né? Então, sempre que aí tem esse tipo de operador, né, A escalar SZ, é muito... A escalar S? Desculpa, P escalar S? Quem que é esse operador? É muito ruim trabalhar com as componentes X e Y. Isso aqui é PX, SX, mais PY, SY, mais PZ, SZ. Trabalhar com X e Y é ruim. A gente sabe aplicar o mais ou menos. O X e o Y é difícil. Então, é mais fácil trocar tudo isso aqui por componentes mais e menos. Tá? Então, aqui a gente escreve o SX. Então, lembra, né? O S mais ou S menos é SX mais ou menos I SY. SY. Às vezes ele trava e fica ruim. Então, vê, o SX, a gente soma S mais com S menos e divide por 2. O SY, a gente faz a mesma coisa, a gente faz S mais menos S menos e divide por 2i. A componente Z, beleza, deixa como está. E agora a gente coloca tudo que é S mais em evidência aqui. Ó. A gente escreve isso aqui como S mais, que multiplica, vai ter um 2 aqui. Então eu tenho PX. Eu vou jogar o i para cima, então menos ipy, mais s menos que multiplica px mais ipy, e aqui ficou pzsz. Então é mais fácil trabalhar nesse formato, que é o que está escrito aqui no slide anterior. Então a gente faz essa transformação, escreve dessa forma. E agora eu vou aplicar, então, A
nesse estado psi e vamos ver o que acontece. Então, vamos lá. Tá aqui o, esse é o operador A. Eu vou aplicar tudo isso aqui no ket psi, que é aquela combinação linear de mais e menos. Então, vamos ver. Aqui vai ter... eu vou chamar essa combinação de px menos ipy de p menos e essa aqui de p mais para facilitar. Tá? Então, é s mais p menos sobre 2. Não, professor. Diga. Mas você está colocando o operador como essa soma, você não estaria querendo medir todos esses componentes ao mesmo tempo? Você vai medir o operador inteiro. Mas o operador é isso, né? É o produto escalar. Tá? Então, como que você vai medir isso aqui? Eu não me pergunto, porque eu não sei. É um exercício meio teórico. Mas isso aqui é um operador hermitiano, então ele pode ser medido, ele tem altos valores reais. Então, imagina que você consegue medir o A. Né? Quem está medindo é o operador A. Mas o A é definido dessa forma. Tá? Então, eu estou tentando reescrever de uma forma que eu consiga aplicar aqui nos meus cats para baixar o alto valor. Mas eu vou medir ele inteiro, tudo isso numa vez só. Tá ok? Então, vamos lá. Então, aqui eu tenho outro pedaço que é S menos P mais sobre 2, mais SZ PZ, e eu vou aplicar isso no meu cat psi, que é A P mais B P menos. Então, vamos aplicar isso aqui, vamos pegar primeiro, aplicar todo mundo no P mais, e ver o que vai dar. Então, S mais aplicado no mais, dá zero, certo? Porque não tenho mais para onde subir o spin. Então, esse primeiro termo dá zero. O segundo termo, S menos aplicado no estado de spin mais, dá H cortado menos. Ele vai abaixar o spin e tem aquele fator que dá um H cortado. Então, esse segundo termo vai dar. Então, vamos ver, eu tenho A, eu tenho esse meio, vai sair um H cortado quando eu aplico o S menos. Esse cara vai abaixar o índice. E quando eu aplico o P, o que que sai? O P, esse aqui é o estado de P. Então, sai o alto valor, P+, né, que é PX mais IPY. E o estado fica P menos. Tá, então, esse é o resultado da aplicação desse operador aqui. Quando eu aplico SZ e PZ, SZ dá H cortado sobre 2, então fica A, H cortado sobre 2, o PZ sai PZ, P mais. Agora eu vou aplicar o segundo operador aqui. Então, novamente, S menos aplicado aqui abaixa de mais para menos e sai um H cortado, então vai ficar A, H cortado sobre 2, vai abaixar o índice. Desculpa, aqui eu errei o sinal, né? Na primeira, aqui é P menos, aqui é um sinal de menos. Ah, não, tá certo, é o mais, é o segundo. Tava certo, desculpa, eu fiz besteira aqui, tava certo. Então, aqui, então eu já apliquei... Espera um pouquinho, vamos voltar para trás. O que eu fiz aqui em cima foi aplicar todo mundo no A, P+. Agora vou aplicar todo mundo no B, P-, né? Na segunda componente. Então, vamos lá. Aplico S+. Isso aqui ficou torto, deixa eu reescrever isso aqui. Aqui é o estado menos. Então, S+, sobe o estado. Então, eu tenho um A, tenho um meio, vai sair um H cortado. Eu vou aplicar o P menos, vai dar PX menos PY. Então, o que que vai dar? Vai dar P e o spin sobe para cima. Quando eu aplico S menos aqui, dá zero, porque eu vou aplicar S menos no menos, não dá para ir para baixo, dá zero. Aí eu aplico SZ aqui. Então, SZ
Então, tem o B, dá um H cortado sobre 2, dá menos H cortado sobre 2, né? Porque o estado é menos. Só um segundo, eu já respondo ali. É, PZ, P menos. Tem uma pergunta do João, de onde veio o A, não era B? É B, desculpa, tem razão, esse cara é B. Aqui é tudo, eu estou aplicando no segundo, obrigado, que é B. Isso. Então, aplica todo mundo no A, aplica todo mundo no B, dá esses caras aqui. E agora eu vou coletar os termos que têm o mesmo cat. Então, eu vou coletar esses dois que têm o P+. Então, eu tenho um H cortado sobre dois que eu coloco em evidência. Eu tenho aqui PX menos IPY. Eu vou continuar chamando isso aqui de P menos. É P menos número agora, né? Não é mais o operador. A gente já aplicou, saiu o alto valor PX menos IPY. Eu vou continuar chamando isso aqui de P menos. E aqui eu tenho um PZ. O P menos multiplica B e o PZ multiplica A. Certo? P mais. Agora eu tenho a mesma coisa por P menos. Eu vou ter um H cortado sobre 2, A, P mais, menos B, PZ, P menos. Tá, e eu quero que isso aqui seja igual a alfa vezes P. Tá? Então, a minha imposição é que isso aqui é um autoestado de psi. Então, ele é alfa P, que é alfa A P mais, mais alfa B P menos. Então, para que esse estado seja autoestado de psi, eu tenho que ter esse coeficiente todo aqui igual a alfa A e esse coeficiente todo aqui igual a alfa B, certo? Essa é a condição de que dessa igualdade. Isso está escrito aqui, ó. Então está resumido aqui, né? Então quando a gente aplica esse A no psi, a gente tem esse resultado. Então isso aqui tem que ser alfa A, isso aqui tem que ser alfa B, para que seja um alto vetor. Então, essa é a condição. Então, quando a gente iguala essas coisas, então, olha só, eu vou igualar isso com alfa A, deixa eu escrever para que fica mais fácil a gente enxergar. Então, vou igualar alfa A com H cortado sobre 2, BP menos mais APZ. E a gente vai igualar alfa B com H cortado sobre 2, A, como é que é? Deixa eu ver aqui. AP mais menos BPZ. Deixa eu ver se está certo. BP menos APZ, certo. Então, para que eu satisfaça essa igualdade, vamos ver aqui. Eu posso dividir por A dos dois lados. Então, olha só, eu vou dividir por A dos dois lados. Desculpa, vou dividir por A aqui e aqui. Aqui eu divido por B, passo o B para o lado de lá. Isso tem que ser igual a isso. Então, essa é a condição. Então, H cortado sobre 2, a gente pode cancelar. B, P menos, mais A, PZ, tem que ser igual a 1 sobre B, A, P mais, menos B, PZ. Tá, então, isso aqui é uma equação, está escrito aqui, tá? Que permite, então, que a gente determine esses coeficientes aqui. Então, resolvendo essa equação, vou passar esse A aqui para dentro. Então, fica aqui B sobre A. Aqui ele some. Passo B aqui para dentro também. A sobre B. Aqui ele some. E a gente pode resolver, então, para esse A sobre B em termos
dos outros coeficientes, né? Então, vamos ver como é que a gente faz. Vou fazer rapidinho aqui. Eu vou chamar aqui U de... Deixa eu ver qual que é mais fácil aqui. De A sobre B. Então, eu tenho U e aqui eu tenho 1 sobre U, certo? Então, vamos multiplicar toda essa equação aqui dos dois lados por esse U. Então, eu tenho aqui, ó, U ao quadrado P menos PZU igual a... Aqui some. Isso aqui é... Como é que é? Eu fiz A sobre... Ah, não, desculpa. Aqui que some, né? Aqui é 1 sobre U. Então, aqui, quando... Esse aqui é o inverso de U, multiplico por U, some. Aqui é 1 U ao quadrado. E mais menos PZU. Então, dá uma equaçãozinha de segundo grau que a gente pode resolver. Eu vou pular um pouco aqui da conta para não ficar perder muito tempo. E a solução da... Vamos fazer, vai, porque ela parece que é complicada, mas ela fica simples, né? Então, você vê que essa equação de segundo grau é assim, ó. Vamos passar tudo para o lado direito e dividir tudo por P+. Então, fica U ao quadrado menos 2PZ. Os termos em PZ se somam, vai ficar menos 2PZ sobre P mais 1, menos o P menos, certo? É isso que dá a equação. Então, o U vai ser menos B sobre 2A. Vamos ver se dá para caber ainda aqui. Então, P menos menos de P mais, né, professor? O P, quem quer mais? O O P menos dividido pelo P A, menos. dividido por P mais, obrigado. Isso. Então, vai ficar aqui PZ dividido por P mais ou menos a raiz quadrada. Então, você vê aqui que fica o quadrado disso aqui. É 4PZ2 sobre P mais 2, menos 4 vezes, então fica mais 4P menos sobre P mais. Então, esse P menos sobre P mais, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um quadrado aqui, vou pegar um outro P mais aqui e colocar um P mais aqui em cima. Então, esse P mais ao quadrado sai da raiz e dentro da raiz vai ficar P ao quadrado. Vou completar aqui para não ficar muito. Então, o U ficou PZ sobre P mais ou menos. Então, aquele P mais ao quadrado eu tiro da raiz. E aqui ficou o 4, eu tiro da raiz como um 2, fica um 2 aqui. E aqui vai ficar PZ ao quadrado e o produto P mais P menos. O produto P mais P menos é isso daqui. E você vê que isso aqui vai dar Px ao quadrado mais Py ao quadrado. Os termos cruzados se cancelam, então fica só px2 mais py2, com esse pz2 dá o p2. Então, isso aqui é pz sobre p mais ou menos 2p sobre p mais, onde esse p, então, é a raiz quadrada do px2 mais py2 mais pz2. Tá, então, esse é o U, que é A sobre B. Tá, então, isso é o que está escrito aqui. Então, A sobre B é isso aqui, é 1 sobre P mais, PZ mais ou menos P menos. E com isso a gente tira o alfa, né? Quem que é o alto valor? O alto valor, se a gente olhar lá para trás. Vamos ver se eu, será que eu comi um P aqui. Deixa eu ver onde é que está. Aqui não tem o 2, né? Vamos ver onde é que a gente esqueceu um fator 2. Menos B
sobre 2A. Professor, eu acho que a raiz divide por 2A também. É, divide por 2A, tá certo. Tem um meio aqui na frente, isso. Tá certo. Tem um meio aqui que eu esqueci. Então, esse 2 cancela. Isso. Não tem 2 aqui. Isso. Tá, então, então finalmente, achado aqui o B sobre 2, o B sobre A, a gente pode tirar quem que é o alfa também, né? O alfa, você vê que alfa vezes A, aqui o alfa é essa relação, né? Então, se a gente puxar aqui vamos usar a relação de baixo, fica mais fácil. Se eu puxar um A aqui para fora, fica H cortado sobre 2, esse A sobre B é o próprio U que a gente calculou, P mais menos PZ, desculpa, menos PZ. Tá, então, a gente pode, como a gente tem o valor do U agora, a gente pode calcular o alfa, vão dar dois valores de alfa, eu deixo para vocês aqui calcularem, e vai dar mais ou menos H cortado sobre 2 vezes P. Tá, aqueles termos lá cancelam, e dá mais ou menos H cortado sobre 2 vezes P. Tá, então, os opstados estão aqui, né? Então, quais são? Eu tenho o A e o B, tem uma normalização, né? Eu tenho que impor ainda aqui A2 mais B2 igual a 1, se eu quiser normalizar bonitinho. Mas só para ter a cara de estado não normalizado, uma cara mais simples, eu posso escolher esse B igual a P+. Então, o B fica P+. E o A fica PZ, mais ou menos P. Tá? Está não normalizado, precisaria normalizar, mas essa, então, é a carga do autoestado, que é um autoestado, então, tanto de P quanto do operador A, e os autoestados do operador A, então, são dois estados possíveis, com seus dois autovalores que estão aqui. Tá? Tá, então, isso aí é mais ou menos o problema. Se a gente quiser... Tá aqui um resuminho só dos problemas. Né? Você vê que qual que é a degenerescência desse... Ele pede a degenerescência desse alto valor. Né? Os autovalores do operador A. Aqui eu estou escrevendo o operador A novamente na forma de uma matrizinha, que ele pede para fazer isso. Ele só depende do módulo de P. Né? Então, você tem dado o módulo de P, não importa a direção do momento, você vai ter o mesmo alto valor para o operador A. Então, ele é bem degenerado, a degenerescência dele é contínua e é em todas as direções. Né? Só depende, então, do módulo de P. Então, isso aqui é esse problema 2 do livro. Ele é um pouco diferente, né? Um pouquinho mais chato. Tudo bem, deu para ver como é que faz? Então, tem duas opções agora, eu deixo com vocês. A gente pode, se vocês quiserem, a gente dá uma olhada também no problema 3. Eu posso dar uma repassada nele aqui pelos slides que vocês quiserem, ou eu posso fazer com detalhe também. E eu queria também falar um pouquinho ainda de soma de momento angular, fazer pelo menos um exemplo de soma de momento angular, para não ficar tudo para a aula de segunda-feira, porque tem que falar ainda de teoria de perturbação lá, eu queria também fazer uns problemas. Eu vou dar uma passada rápida aqui, então, nesse problema 3, e a gente, depois a gente vê os outros. Ah, tá bom, então vamos lá, vamos fazer então o que o Gustavo está falando, vamos para a soma de momento angular, depois a gente volta aqui e faz esse problema que é para mostrar que essas hamiltonianas são equivalentes. Então, vamos lá, como é que funciona? Vamos também, revisão relâmpago aqui de soma de momento angular. Então, você tem dois momentos angulares, J1 e J2,
e você tem a base produto, né, de J1M1 vezes J2M2, que é essa base que a gente escreve aqui. Então, deixa eu só explicitar. Isso aqui é o produto direto da base de momento angular de uma partícula, ou do primeiro momento angular, com o segundo momento angular. A gente define o momento angular total, J1 mais J2, e a gente quer construir autoestados simultâneos de J2 e JZ em termos dessa base produto. Aqui a gente tem quatro operadores que comutam, J1 ao quadrado, J1Z, J2 ao quadrado, J2Z. Aqui a gente também tem quatro operadores que comutam, que é J1 ao quadrado, J2 ao quadrado, J ao quadrado e JZ. Tá, então, a gente vai fixar um J1 e J2, né, vai fixar um alto valor, um tamanho do momento angular na direção 1 e na direção 2 e vai trabalhar só nesse subespaço. Né? Então, essa base produto, a gente vai indexar por M1 e M2, porque o J1 e J2 vão estar fixos. E essa base aqui, que também seria J1, J2, J, vou escolher um J grande, M grande, eu também vou estar com J1 e J2 fixos. Então, a gente vai trabalhar só com dois índices. E para não confundir uma com a outra, a gente põe uma barrinha dupla aqui para dizer que essa aqui é a base da soma. Então, quais as propriedades importantes? É que a componente Z é a soma das componentes Z, certo? Porque é um vetor, J é a soma dos vetores, então componente por componente você soma. E J mais também, total, é J1 mais, mais J2 mais, mesma coisa vale para a componente menos, né? Isso aqui a gente lembra que é uma soma de dois vetores. Então, o que complica é o J2, mas as componentes do J são as somas das componentes do 1 e do 2. E, portanto, né, como o JZ é a soma de J1 mais J2Z, esses estados da base original também são autoestados do JZ total. É com alto valor soma, M1 mais M2. Outra coisa importante é como os operadores mais e menos agem, né? Então tem essa formulinha aqui, que eles sobem e abaixam o índice. Isso vale tanto para J1, quanto para J2, quanto para o J total, vale para qualquer momento angular. Tá? Com essa relação aqui. E o que a gente quer fazer então é isso, né? Eu quero pegar um autoestado de J2 e JZ total e escrever em termos da base produto de alguma maneira. Eu quero expandir esse estado na base produto. Então, muito bem. Eu quero fazer, então, um exemplo para vocês. Eu vou pular isso aqui, vou direto com um exemplo. Eu quero fazer um exemplo de dois momentos angulares iguais a 1. Quero somar dois 1s. Isso está nos slides da aula. Eu queria destrinchar um pouquinho mais esse problema. Então, então, primeiro, J1 igual a 1, J2 igual a 1. Quais são os estados da base produto? Então, eu tenho, para a partícula 1, eu tenho os estados 1, 1, 1, 0, 1, menos 1. Idem para a partícula 2. 1, 1, 1, 0, 1, menos 1. Então, a base produto vai ter 9 estados, certo? Que eu posso ter a partícula 1 com projeção 1 e a partícula 2 com qualquer outra das três projeções e assim por diante. Então, a base produto, que a gente vai indicar assim M1 M2, o M1 e o M2 podem ser ambos 0, 1 e menos 1. Então, eu tenho aqui 9 estados da base produto. Eu vou fazer uma mudança de base e eu tenho que ter 9 estados também da base nova. Tem uma figurinha que eu acabei não fazendo para vocês, eu vou fazer agora, que pode ser útil, que é assim, a gente pode ilustrar esses caras no plano M1, M2. Então, você vê, o M1 pode ser, aqui M2, pode ser 0, 1
e menos 1, e o M2 também. Então, você pode ter esses 9 pontos aqui, são os pontos que identificam a base produto. Então, por exemplo, esse ponto aqui é o estado 1, 1. Certo? M1 igual a 1, M2 igual a 1. Esse ponto aqui é o ponto onde M1 igual a 0, M2 igual a menos 1, e assim por diante. Esses são os 9 estados que eu tenho. Então, agora a gente quer construir a base de estados produto. Então, a ideia é a seguinte, o JZ, cada um desses estados aqui é autoestado de JZ, do JZ total, certo? O JZ aplicado aqui é H cortado M1 mais H cortado M2, M1, M2, porque o JZ é a soma J1Z mais J2Z. Então, qual que é o estado de maior projeção Z? É o estado 1, 1, que é esse cara aqui. Ó. Esse aqui é o estado de maior projeção. Então, se eu aplicar JZ no 1, 1, vai dar 2H cortado 1, 1. E esse estado é não degenerado. Não existe nenhum outro estado do sistema cujo JZ seja 2H cortado. Então, esse estado é não degenerado. Se ele é não degenerado, ele tem que ser o autoestado de maior projeção de JZ também. Então, o maior JZ que eu posso encontrar é 2H cortado e ele é não degenerado. Então, essa é a informação importante que serve de base para a gente começar o nosso estudo. Então, o maior JZ é 2H cortado e ele é não degenerado. Se a projeção é 2H cortado, então existe um alto valor J. Então, o M vale 2, né? Vamos escrever em termos das componentes. Então, isso implica que o M, o maior M possível, é 2. Isso implica que eu tenho que ter um J igual a 2, porque o M é sempre menor ou igual a J. Tá? Além disso, o estado 2, 2, eu sei que ele é não degenerado, não existe nenhum outro estado com alto valor 2. Então, o estado 2, 2 de maior componente, ele tem que coincidir com o estado produto 1, 1. Tá? Ou seja, esse cara aqui, ele é também o estado 2, 2 da nova base. Então, como que eu faço? Então, a gente sempre acha o primeiro estado e a gente gera os estados seguintes aplicando J- aqui. Então, vamos construir... Então, aqui, como eu tenho J igual a 2, a outra implicação é que eu sei que eu deve ter o estado 2, 1, 2, 0, 2, menos 1, 2, menos 2. Como que eu obtenho esses caras? Eu aplico J-. Então, vamos fazer alguns deles aqui. Então, eu faço. Vamos calcular o estado 2, 1. Então, o que que eu faço? Eu aplico J- aqui. Por outro lado, J- é J1- mais J2-. E o 2, 2 é o estado original produto 1, 1. Então, vamos aplicar aqui. H cortado. JJ mais 1, o J menos ele aplica como menos M, M menos 1. Menos M, M menos 1, e aqui eu abaixo o índice. Faço a mesma coisa do outro lado, J1 menos vai atuar na componente 1. H cortado, raiz de 1. 1 mais 1, menos 1, 1 menos 1,
abaixa o índice aqui. Não faz nada com a componente 2. O J2 faz a mesma coisa, só que ele atua na componente 2 e não na componente 1. Então, 1 mais 1, menos 1, 1 menos 1, 1, 0. Então, agora a gente cancela esses H cortados. Quanto que vão dar essas raízes? Né? Aqui eu vou ter 3 vezes 2, 6. 6 menos 2, 4. Raiz de 4 é 2. Aqui eu vou ter um... Isso aqui só me dá um raiz de 2. Os dois vão dar raiz de 2. 0, 1. Mais 1, 0. E está aí o estado 2, 1. Divide por 2. 1, 0. Mais 0, 1. Então, essa é a combinação linear que dá o próximo estado dessa família de J igual a 2. Se a gente olhar no nosso diagrama, eu estou combinando o 1, 0 com o 0, 1. A soma do N1 com o M2 é 1, que é o que está aqui. Isso sempre tem que valer, né? Então, se a gente olhar aqui, eu estou combinando esse estado aqui com esse daqui. É, o 0, 1 com 1, 0, fiz uma combinação linear desses dois e obtive um estado com M igual a 1. J igual a 2, M igual a 1. Se a gente aplicar J menos de novo, a gente calcula o 2, 0. Eu vou fazer o 2, 0 porque eu quero... ele é meio chatinho, mas eu acho que vale a pena. Vamos fazer o 2, 0. Então, eu aplico J menos... Nesse cara. Só uma dúvida. Diga. O que eu não entendi nisso é que quando a gente está na base produto, a gente vai variando também o índice do J, não vai? Depois a gente vai fazer o 1, 1, 1, 0, 1, menos 1 na base produto. Então, na base produto, a gente sempre trabalha num subespaço onde o J1 e o J2 estão fixos, né? Então, aqui, não sei se é o J1... e o J2 estão fixos em 1. Então, a única coisa que varia é o M, M1 e o M2 em cada caso. Então, quando a gente escreve os estados à base produto assim, o J1 e o J2 eu estou fixando, não estou nem escrevendo, e só estou variando o M1 e M2 de menos 1 até mais 1. Mas aí na base produto, aqui tem as duas barrinhas ali, que a gente usa o Jotão e o Emão, para compor os nove estados, a gente vai baixar os índices do Jotão, né? Isso, isso, exatamente, exatamente. Eu vou, então, isso, Jotão, então. O Jotão não é a soma do J1 com o J2? Então, o Jotão, quem são os valores possíveis do Jotão? O Jotão vai de J1 mais J2 até J1 menos J2. Todos esses valores são possíveis. Então, aqui no caso, o J1 vai ser 2 até 0. Então, o J1 vai poder ser 2, 1 e 0. Então, todos esses, é como se você somasse os dois spins para cima, um assim, um assim, um assim, um assim. A imagem clássica, né? É como se... Você vê, quando você faz um Jotão igual a 2, quantos estados a gente vai calcular? A gente vai calcular 5 estados, né? Porque o M vai ser 2, 1, 0, menos 1, menos 2. Então, são 5, faltam 4 ainda. Quando o Jotão é 1, dá mais 3 estados, 1, 0 e menos 1. E quando o Jotão é igual a 0, M igual a 0, completa os 9. Então, o Jotão, ele não é fixo. O Jotão vai da soma até a diferença. Ele não é a soma dos Jotinhos, né? Não. A soma dos Jotinhos é uma possibilidade. A soma dos Jotinhos é o maior Jotão possível. Mas existem outros. Então, o Emão é a soma dos Eminhos? O Emão é sempre a soma dos Eminhos. Sempre. Então, qualquer estado... Foi aí que eu me confundi. Então, qualquer estado que a gente achar, a gente tem que conferir isso. O Emão aqui
tem que ser a soma dos eminhos. Então, os únicos caras que podem aparecer do lado direito são aqueles cuja soma é fixa igual ao alemão. Se não, está errado. Né? Porque se eu aplicar o JZ aqui, eu tenho que ter um H cortado aqui e tenho que dar um H cortado do outro lado também. Né? Os altestados M1 M2 são altestados do JZ também. Tá? Então, isso tem que se preservar. Deixa eu fazer o zero aqui, a gente já vai ver, aí eu vou fazer as outras, eu chamo de família, né? Estou falando da família do J igual a 2, aí eu vou mostrar como é que a gente calcula essas duas outras famílias também. Tá, então, eu vou fazer rapidinho aqui, não sei se dá para fazer rapidinho, mas vou fazer aqui o 2 zero. Então, eu escrevo J menos como J1 menos mais J2 menos, aplicado no 2,1. E o 2,1 eu escrevo em termos da base produto. Assim. E agora tem que aplicar todo mundo aqui. Então, aplica à esquerda. Raiz de JJ mais 1, menos M, M menos 1. Vezes o 2,0. Agora aqui, vamos aplicar o J1 menos primeiro. Então, J1 menos, quando eu aplico aqui no primeiro estado, dá JJ mais 1, menos M, que é zero, M menos 1, e eu abaixo aqui para menos 1, 1. Certo? Abaixo o índice aqui. Deixa eu só conferir uma coisa aqui. Não, tá certo. Não, é isso. Abaixou aqui. Agora eu vou aplicar o J1 menos no segundo cat. H cortado. Deixa eu só ver, já respondo já. 1, 1 mais 1. Menos M, que agora o M é 1. 1 menos 1 vai dar zero de todo jeito. E aí a gente abaixa o segundo cat para 0, 0, certo? Estou aplicando no primeiro vetor aqui. Então essas raízes vão sair daqui, ó. Essas raízes são todas embutidas nessa raizona que está aqui. Então tem que ver o que dá esses valores, e aí sai o que... Ah, o raiz de 2 aqui, beleza. Obrigado. Tem um raiz de 2 aqui no estado, obrigado. E agora o J2 menos. Então, J2 eu aplico no primeiro cat. Então, 1 mais 1 menos J2, então o M é 1. 1, 1 menos 1 e abaixa aquele cara para o zero. Aplica no segundo cat. Raiz de 1 mais 1. Agora o M vale zero. Zero, zero, menos um. E eu abaixo aqui para 1 menos 1. Então veja que tudo que aparece aqui soma zero, né? 1 menos 1, 0, 0, 0, 0, 1 menos 1. E aqui é o M igual a zero. Então os H cortados vão todos embora. A gente só tem que avaliar esse monte de raiz e ver o que dá. Então vamos fazer aqui. Então essa primeira raiz dá raiz de 6. Aqui eu tenho um raiz de 2 que mata com esse raiz de 2 aqui. Aqui mesma coisa, mesma coisa e mesma coisa. Então ficou fácil. Então o estado agora é 2, 0. Então eu tenho uma componente, vou colocar 1 sobre raiz de 6 aqui, que eu vou dividir. Eu tenho o estado menos 1, 1. Eu tenho duas, o 0, 0 aparece duas vezes. E o 1 menos 1 aparece aqui. Então, tá aí o estado 2, 0. Aplicar J menos de novo, vai dar o 2 menos 1.
aplica de novo, vai dar o 2 menos 2. O 2 menos 2 tem que ser o estado menos 1 menos 1, certo? Porque ele também é não degenerado, é equivalente ao estado 1, 1. Então, essa família, se a gente calcula até aqui, ó, ela dá isso aqui. Ó. Então, a gente foi até aqui, pode ir até o fim, e tem a família toda, a gente tem 5 estados. Então, esse aqui é o subespaço E2, que é o subespaço onde o J é, vale 2. Certo? Às vezes ele trava aqui. J igual a 2. Muito bem. Então, como que a gente calcula os outros estados que faltam? Faltam 4 estados. Então, a gente vê, ó, eu consegui um estado que tem N igual a 1. Se eu olhar na minha base original, tem 2 estados cuja soma de N1 e N2 dão 1. Esse aqui e esse daqui. Então, o estado N1 mais N2 igual a 1, ele é degenerado, certo? Tem tanto esse daqui quanto esse daqui que tem N1 mais N2 igual a 1, certo? Tanto o estado 1, 0 quanto 0, 1 tem essa propriedade, a soma dá 1. Aqui eu encontrei um deles. Então, deve haver um outro estado. Como esse cara tem degenerescência 2, eu sei que deve haver outro estado. Deixa eu escrever, mas só escrever primeiro. Com irmão igual a 1. Outro estado independente, ortogonal, com irmão igual a 1. Esse estado, então, quem que é? Se ele tem um outro estado com irmão igual a 1, eu tenho que ter, então, um J igual a 1, né? Porque o N é sempre menor ou igual a J. O J igual a 2 com M igual a 1, eu já calculei. Já é esse aqui. Então, tem que ter um outro estado com M igual a 1 e, portanto, deve ter um cara do tipo 1, que está faltando, que é ortogonal a esse que nós calculamos aqui. Então, como que a gente descobre quem que é esse cara? A gente escreve ele direto. Ó. Esse estado é uma combinação linear do 0, 1 com 1, 0, que é ortogonal a essa. Então, ele só pode ser isso aqui. Ó. 0, 1, menos 1, 0. Esse é o estado que é a combinação linear dos mesmos e que é ortogonal àquele. Eu troco o sinal ali e eu gero um estado ortogonal. Então, esse cara aqui é o estado, então, mais alto para J igual a 1. Se eu aplicar o J a menos dos dois lados, eu vou calcular o 1, 0 e o 1 menos 1. Tá? Do mesmo jeito que a gente fez aqui. Então, o primeiro estado a gente constrói por ortogonalidade ao anterior e aí aplica J menos e consegue calcular os outros. Quando a gente faz isso, a gente vê o seguinte, agora os estados com M igual a 1 estão completos, né? Porque ele tinha degenerescência 2, eu tenho agora esse daqui, que tem M igual a 1, e eu tenho esse daqui que tem N igual a 1 também. Mesma coisa com menos 1, né? Tem uma simetria. Agora, os estados com N igual a 0 têm degenerescência tripla, que eu tenho esse aqui, né? Que é, desculpa, isso, esse daqui, que é o menos 1, 1, o 0, 0, então esse aqui é o estado menos 1, 1, esse aqui é o 0, 0, e esse aqui é o 1 menos 1. Tem 3 estados cuja soma é 0. Eu calculei só 2. Calculei esse aqui. Calculei esse aqui. Então, falta 1. Falta um estado cuja soma é 0. E ele só pode ser combinação linear do menos 1, 1, do 1 menos 1 e do 0, 0. E ele tem que ser ortogonal a esse cara e a esse cara. Então, eu construo esse estado também por ortogonalidade. Né? Eu escrevo que o 0, 0 tem que ser um A, 1 menos 1,
mais um B, 0, 0, mais um C, menos 1, 1, e ele tem que ser ortogonal ao 2, 0, e tem que ser ortogonal ao 1, 0. 1, 0. E tem que ser normalizado. Com isso, eu calculo esses coeficientes, e está aqui o cara, que é o último estado da base soma. Então, agora, os subespaços estão completos. 5 estados para J igual a 2, 3 estados para J igual a 1, dão 8, mais 1 aqui para J igual a 0, dá 9, e eu tenho a mudança de base completa. Tá, então, o J sempre vai da soma até a diferença. Então, se você tiver J igual a 1, L igual a 1 e S igual a meio, então você pode ir de 3 meios até 1 meio. Tá? Então, você vai ter esse tipo de estado. Tá, vamos dar uma revisada. Então, a ideia é a seguinte, eu estou fazendo uma mudança de base, né? Então, eu tenho que ter na base nova tantos estados quantas eu tinha na base original. Então, na base original eu tenho 9 estados, eu vou fazer uma mudança de base, eu tenho que gerar 9 estados na nova base. Tá? Então, esses estados na base... Então, tem duas coisas importantes. Né? Os estados na base produto, a gente sempre pode fazer esse diagramazinho que a gente fez aqui. Eu vou fazer um diferente para a gente não ficar preso no mesmo exemplo. Vou fazer aqui. Imagina que eu vou somar agora, sei lá, J, vou somar um momento angular L igual a 2 com S igual a meio. Tá? Um spin com um momento angular orbital. L mais S. Então esses subespaços estão fixos. O M vai de menos 2 até 2, são 5 estados, o ML, o MS é mais meio ou menos meio. Certo? Então, tem 2 estados. 5 vezes 2, 10 estados na base produto. Então, vamos fazer aquele diagraminha dos M's aqui. Ó. ML, MS. Então, eu tenho... os pontos vão ser assim, ó. Ou o ML é meio, que é MS em cima. E o ML é 0, 1, 2, menos 1, menos 2. Ou o MS é menos meio. Esses são a representação dos estados da base produto. ML, MS, e eu tenho 10 estados, certo? Então, primeiro, o JZ, esses estados produtos são autoestados de JZ. Porque o JZ é a soma do LZ com SZ. Então, eu tenho essa coisa aqui. Então, os autovalores de JZ, eu conheço. Os autovalores de JZ são da forma H cortado, ML mais MS. Certo? Então, eu me pergunto primeiro, qual que é o estado que tem o maior valor de JZ? É esse cara aqui. Ó. Esse aqui é o estado 2 meio. O M dele é 5 meios. Certo? Então, esse estado aqui é alto estado de JZ com alto valor 5 meios. Além disso, esse estado é não degenerado. Então, dessa informação, vamos ver se a gente consegue deixar isso bem claro. Eu sei que o único alto estado de J2 e de JZ tal que M seja igual a 5 meios,
tem que ser o estado 2,5. Imagina que fosse outro. Se tivesse um outro estado com esse mesmo valor de M, isso quer dizer que esse cara seria degenerado. Deveria ter um outro estado da base, né, um outro estado que eu consigo construir, que dá o mesmo valor da soma, mas é ortogonal ao 2,5. Não tem. Né, qualquer outro estado tem um M menor. Tá, então, esse estado aqui é o maior M possível, portanto, o maior J possível também é 5,5. Se eu tivesse um J maior, eu teria o M igual a J, que não tem. O maior é 5,5. Então, esse cara aqui tem que ser o estado J 5,5, M 5,5. Não tem outra possibilidade. A gente sempre consegue fixar o estado de maior M, ele é sempre não degenerado, só tem um, então tem que ser ele. Agora, estados cujo M é menor, vamos pegar esse cara aqui. Esse aqui é o 1,5. Então, o M total é 3,5. Esse aqui de baixo é o 2 menos 1/2. Então, tanto esse quanto esse tem o M igual a 3,5. Tá? Então, o estado que tem M igual a 3,5, eu não posso afirmar nada sobre ele, porque qualquer combinação linear desses dois tem o M igual a 3,5. Eles têm o mesmo M. Então, eu não posso afirmar agora que o estado 5,5, 3,5 vai ser esse ou esse. Eu não sei mais, porque eles são degenerados. E na verdade, vai ser uma combinação linear dos dois. Né? A gente aplica o J- aqui e descobre que esse cara aqui é uma certa combinação linear do 2 menos 1/2 com o 1 1/2. Então, eu encontro um estado que tem M igual a 3,5. Mas esse estado é degenerado. Então, tem que ter outro estado desse tipo. Tem que ter outro estado com N igual a 3,5, certo? São dois estados ortogonais que existem, então na base nova isso tem que prevalecer. Então tem que ter um outro cara com N igual a 3,5, o J dele não pode ser J 5,5, porque esse eu já encontrei. Então tem que ter um J 3,5, que vai ser também uma combinação linear desses caras, ortogonal a essa daqui. Então, a gente calcula esse cara aplicando J- e descobre quem que é o cara ortogonal a ele. Simplesmente, na verdade, o estado ortogonal é sempre assim. Né? A gente pode escrever imediatamente aqui. Ó. Ele é assim. Ele é A menos B. A. Esse estado ortogonal é esse. Né? Você faz o produto da AB menos AB. Ele é ortogonal. E aí você aplica o J- e gera essa família também. Tá? Então você tem, dependendo do... Nesse caso de somar meio, todos os estados têm degenerescência 2. Né? Esses dois aqui, esse aqui é o M igual a 0 spin meio, então a soma é meio. Esse é o M igual a 1 spin menos meio. Então todos eles têm degenerescência 2, menos os caras da ponta, que são não degenerados. Então, aqui só vai ter duas famílias de estado. Vai ter a família 5,5 e a família 3,5, que é L mais S e L menos S. Se você tem J maiores, essa, que nem no nosso exemplo, essa degenerescência pode aumentar. E aqui tem um estado que tem degenerescência 3. Então, isso indica que você tem três famílias de estados. E, tá, então você tem que ir calculando isso até terminar, até você ter o mesmo número de estados na base nova do que você tinha na base original. Tá, isso aqui é um pouco, né, enrolado, né? Tem que pensar um pouquinho aqui para ver se a gente entende direitinho como que isso funciona. Deixa eu só fazer uma conta aqui. Que é interessante, que é a seguinte. Eu estou afirmando para vocês que o Jotão
vai de J1 mais J2 até J1 menos J2. É claro que isso aqui tem que ser positivo, né? Então, estou supondo que o J1 é maior do que o J2, maior ou igual que o J2. Então, eu vou contar quantos estados tem aqui. Então, para cada J, a gente tem 2J mais 1 valores de N, certo? Que vai de menos J até mais J. Então, vamos somar quantos estados a gente tem aqui. Ó. Eu tenho que somar J de J1 menos J2, se for somado aqui para lá, até J1 mais J2, os valores possíveis de J, e para cada J, eu tenho 2J mais 1 estados. Vamos fazer essa conta. Quanto que tem que dar isso aqui? Ora, o número de estados da base original é 2J1 mais 1 vezes 2J2 mais 1, certo? É o produto do número de estados em cada direção. Então, aqui, ó, o que vai dar isso aqui? Vai estar 2, soma de J daqui até aqui. Quanto que dá essa soma? Dá A1 mais AN vezes o número de termos dividido por 2. Então, isso mais isso dá 2J1 vezes o número de termos, que é isso menos isso mais 1, certo? Porque se fosse de 1 até 2, eu teria 2 menos 1 é 1, eu tenho que somar 1, que eu tenho 2 termos, né? Então, eu faço isso menos isso mais 1, então vai dar 2J2 mais 1, isso aqui é o número de termos da soma, dividido por 2, soma da progressão. Mais 1. Esse 1, então, eu só somo o número de termos, que é 2J2 mais 1. Esse 2 só entra aqui. Então, esse cara cancela. O 2J2 mais 1 a gente põe em evidência. 2J1 mais 1. E dá certinho o número de estados que a gente precisa para a base original. Tá, então, fazendo o J variar da soma até a diferença, a gente cobre todo o espaço original e completa o conjunto de estados que a gente precisa. Tudo bem? Esse negócio é chato mesmo, né? Soma de momento angular é muito chato. Mas é uma coisa que precisa, né? Principalmente essas somas de momento angular orbital com spin, ela é bem importante. Eu vou tentar na aula de segunda fazer mais um exercício disso e aí fazer a parte de teoria de perturbação. Professor, diga. O exemplo que você escolheu aí, então um J vai ser igual a meio e o outro J vai ser igual a 2. No meu exemplo, vamos ver. Isso, um J. Isso, exatamente. Então, para o cara que é 2, o M vai de menos 2 a mais 2. Então, são esses valores de M que eu estou colocando aqui. Menos 2, menos 1, 0, 1 e 2. E para o MS, mais meio ou menos meio. Então, eu posso ter qualquer valor de M e qualquer um valor desses S. Então, como o MS é mais meio ou menos, eu não tenho nada no eixo, né? Então, ou está para cima ou está para baixo. Então, esse aqui é o estado menos 2, M menos 2, mais o J é mais meio. Então, ele está ali acima do eixo. Tá. Entendi. Deu para entender qual que é o esquema aqui? Nesse caso, a gente teria que ter atenção na hora que fosse aplicar o J menos, né, no caso. Isso, exatamente. Um é 2, outro é meio, né? Isso, exatamente. Exatamente. Você tem que isso. Nesse caso aqui, quando a gente for aplicar o J menos aqui para gerar o estado de baixo, tem que fazer com atenção. A gente pode... Vamos fazer um exemplo aqui para a gente fechar, então. Então, eu vou aplicar o J menos
no estado mais alto, que é esse daqui, né? É o 5 meios, 5 meios. E esse K, então, coincide. Tá, vamos escrever direito, com LS. Então, ele é, o J agora é a soma do L menos com o S menos, e o estado aqui é o 2, é, uma barra só, 2 meio. Então, vamos aplicar aqui. H cortado, J, J mais 1, menos M, M menos 1, 5 meios, 3 meios. Igual. Vamos aplicar o L menos. Para variar, travou. L menos. Então, H cortado. O L vale 2. 2, 2 mais 1, menos M, que também é 2. 2 menos 1. E o estado é 1 meio. Então, note que 3 meios, 3 meios. Agora, a gente aplica o S menos. H cortado. 1 meio, 1 meio mais 1, menos M, 1 meio, 1 meio menos 1, e aqui fica o 2 menos meio. Então, vamos lá, então, as H cortadas cancelam. Vamos fazer a conta aqui. Isso aqui dá um 3 meios, então dá 15 quartos. Aqui eu tenho 7,35 quartos. Então, dá 20 quartos. Então, isso aqui é uma raiz de 20 dividido por 2. É isso, né? Se eu não errei na conta, é isso. 5 meios, 3 meios. Igual. Então, aqui eu tenho 1, 2. 3 vezes 2, 6. 6 menos 2, 4, então sai um 2, 1 meio, e aqui vai ficar, é, fica menos 1 meio, então o sinal vai ficar positivo, vai ficar 1 quarto, e aqui eu vou ter 3 quartos, vai dar 1, né? O spin sempre dá 1, então isso aqui dá 1, 2 menos 1 meio. Então o estado, esse 20 é 4 vezes 5, né? Então, a gente pode matar o 2 e escrever isso aqui como uma raiz de 5 só. Uma raiz de 5. Então, o estado 5 meios, 3 meios, vai ser 2 sobre raiz de 5. 1 meio, mais 1 sobre raiz de 5, 2 menos meio. Então, outra coisa para a gente ver se acertou na conta é que a soma dos quadrados aqui tem que dar 1, né? Tem que dar normalizado. Então, dá 4 quintos, mais aqui 5, mais 1 quinto, dá 1. Então, beleza, está aí o estado. Aí aplica de novo, vai ficar os 5 meios, 1 meio, e essa conta vai ficando chata, né? Mas é assim que vai fazendo, então, sistematicamente. O próximo estado, o estado 3 meios, 1 meio, que é ortogonal a esse, quem que é? Esse é sempre fácil de achar, porque ele tem que ser ortogonal ao que você já encontrou. Então, o que, que você faz? Você inverte os coeficientes e troca o sinal de um deles. Então, você põe menos 1 quinto do 1 meio, mais 2 sobre raiz de 5, 2 menos meio. Esse cara vai ser ortogonal, esse aqui. Então, é só você inverter os coeficientes, trocar o sinal de um deles, que você gera o cara ortogonal, aí aplica J menos e vai gerando os outros desse valor aqui. Então, você vai ter 4 aqui, mais 6 aqui, né? Vão dar 10 estados, que é o que você tinha originalmente. Certo?
Então, acho que está bom por hoje, né? Então, na segunda-feira, eu quero fazer mais uma coisinha só aqui de spin-mail, rapidinho, e aí a gente de spin-mail, de som de momento angular, e a gente faz a maior parte do tempo teoria de perturbação. Se vocês tiverem um tempinho, deem uma olhada aqui no problema 3, que eu fiz aqui rapidamente. O truque do problema 3 é usar essa relação aqui entre as matrizes de Pauli, mas fora isso ele sai mais ou menos tranquilo. Tem uns truquezinhos aqui, mas se vocês quiserem dar uma olhada, qualquer dúvida, a gente também na segunda-feira a gente pode dar uma repassada. Legal, gente. Então, segunda a gente se encontra. Eu aviso sobre a prova até segunda-feira. É muito provável que eu solte a prova para vocês um pouco antes, na terça. Vocês ficam com um pouco mais de um dia para fazer, porque quarta-feira eu não vou estar aqui. Mas é isso. Então, boa semana. Até lá, então. Valeu, professor. Bom fim de semana aí. Até quarta. Eu ia só comentar com o senhor.